Mur miasta ma 12 warstw fundamentu, a na nich 12 imion 12 apostołów Baranka. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Sincero amor fraternal e profundo sentimento de unidade nos unem numa compacta e solidária comunidade religiosa, competindo no amor a Deus, nas virtudes e na dedicação. A Deus, pela sociedade de Cristo, rezamos. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.